Fala família, tudo bom? Hoje eu tô aqui na CBZona e eu queria só falar alguma coisinha dos ups que eu fiz nela antes da gente entrar no assunto. Coloquei esses retrovisores mais old school, comprados no Mercado Livre. Tô muito satisfeito. O par custou em torno de R$108. Muito bem construídos, tá? Bem rígidos mesmo. Eu até pensei no início que eles não moviam, mas o vendedor foi muito atencioso e disse: não, é porque ele é bem rígido mesmo e não treme. E aí dá uma cara mais old school, acabamento muito bom. Agora vamos ver se ele aguenta, né? Se o cromo dele aguenta. Coloquei também essas manoplas, também tipo Café Racer, compradas no AliExpress. Chegou rapidinho, chegou em menos de 30 dias. Acho que 20 dias chegou. Foi muito baratinho, gente. Acho que custou R$50, algo do tipo. Troquei também a tampa do tanque. Essa tampa é da marca Scud. A tampa anterior, ela tava sem essa partezinha de cima. E a tampa anterior era original Honda. Mas infelizmente é muito caro, eu não vou comprar uma tampa original. Uma tampa dessa custou R$70 e o acabamento muito bom. Também vamos ver se aguenta. Mas o que eu estou muito feliz dessa moto aqui é que realmente para você manter uma moto dessa não fica caro. A manutenção de uma CB450 não é cara. Então aí a gente vai entrar no assunto da CB. A minha percepção nesse primeiro mês, né, nesse primeiro momento com a CB, inclusive com a reforma que eu estou fazendo na CB400, é que ainda vale muito a pena você ter uma moto dessa. Claro, ela não é tão econômica assim, tá? Eu ainda não fiz uma média, mas acredito que ela está fazendo aí em torno de 15 por litro. Mas o que eu estou muito satisfeito é com o jogo de cintura que ela tem no meio urbano, né? Claro, ela não é uma moto tão fácil assim de você passar entre os carros, né? Até porque ela é uma moto mais antiga, então você tem que tomar mais cuidado. Ela tem esse guidão mais alto. Esse aqui é um modelo custom, pessoal. Mas o que eu tô falando em relação ao torque dela, então você não precisa passar tantas marchas assim. É uma moto muito gostosa de se pilotar, muito gostosa. O motor dela é muito lisinho, né? Que é bem característico desse motor da família 400, 450. E sinceramente, galera, parece uma moto nova. Aliás, ela é uma moto nova, né? Digamos que a mecânica dela é muito nova. A moto só tem 13 mil quilômetros rodados, originais. A moto é muito novinha, o motor tá muito justinho. Moto pouco usada, pouco rodada, mas incrivelmente bem preservada. E eu tô apaixonado por essa moto, galera. Então, o que eu posso dizer para vocês é que se você tá pensando em pegar uma CB400 para pro uso diário, saiba que você tem que ter a manutenção de uma moto. Você tem que ter a preocupação e os cuidados de uma moto antiga, né? Você não pode pensar que essa moto aqui você vai poder trabalhar, tá? Trabalhar que eu digo é colocar, fazer entrega, moto frete, não rola, tá? Não vale a pena. A moto consome muito e ela é pesada para esse tipo de trabalho. Mas se você é um entusiasta de motos antigas, né, sempre foi um sonho teu de adolescência, de juventude, ou teu pai já teve uma e você quer ter, ou porque você curte motos antigas, vale muito a pena você ter uma moto dessa. Agora, lembrando que é uma moto antiga, e motos antigas precisam de manutenção preventiva constante.
A não ser que você troque tudo da moto e a moto fique zerada, né? Você vai trocar todas as partes da carburação. Essa moto, ela ainda tá com um problema de vazamento, porque ela tá com um problema na boia. E eu tô levando hoje lá na RL Motos, porque eu comprei todo o kit de carburação dela, agulha, boia, tudo. E por R$160, 160 e poucos reais, frete grátis. Isso é muito legal, né? Ela tá vazando combustível, tá bem, bem chatinho isso. Mas já falei com o Dan e com o Rafa. Eles vão resolver tudo. E é quando eu paro a moto. Quando eu paro ela, se eu não fechar a torneira, vaza, mas vaza muito, galera. Jorra gasolina. E isso é perigoso. Aí vocês veem, dá pra rodar no trânsito? Dá, mas é aquele cuidado, né? Você tem que rodar no sapatinho, porque é uma moto antiga, o guidão dela é mais alto, ela não é uma moto tão fininha assim. Deixa eu deixar a galera passar aqui, vai, meu irmão. Deixar a galera passar. Aqui em Salvador a gente tem uma peculiaridade. Claro que é diferente de São Paulo, né? Cada cidade tem sua peculiaridade. Mas os mototaxistas e os motofretistas, eles não são tão loucões assim, não ficam buzinando tanto assim. Buzinam, claro. Mas aqui, numa via expressa, por exemplo, você vê que a galera não fica tão louca assim. E botando pilha para você sair da frente. Mas aí é uma peculiaridade nossa, do nosso trânsito. Não que aqui seja melhor do que em outro lugar, que aqui é muito doido também, tá? Aqui tem suas loucuras também, e muitas. Mas aqui você ainda tem mais uma tranquilidade em relação a isso. E essa moto, ela tem tipo um segundo estágio. Enquanto você tá rodando ela de boa, sem enrolar muito cabo, ela vai, mas vai mansinha. E aí é o ponto da economia dessa moto. Mas se você enrolar o cabo e fizer isso aqui, ela responde, mas ela também bebe mais. Então, vale a pena ter uma CB400 ou 450? Vale. Mas se você for um entusiasta, tá? Se você curte mesmo moto antiga, e se você for usar todo dia, melhor ainda. Porque a moto fica... Você vai manter a moto da melhor forma, né? Que é usando. A melhor forma de você manter um veículo é você botando ele para funcionar. Não adianta você comprar um veículo antigo e deixá-lo parado, né? Para ficar de enfeite. Então vale a pena muito você rodar todo dia, ir pro trabalho, né? Para você ter deslocamento. Tudo bem, se você quer rodar uma ou duas vezes por semana, tá de boa também, tá legal. Cara, esse retrovisor é muito legalzinho. Ele é menor, eu tô ainda me acostumando, mas ele é muito legal, ele realmente não vibra. Eu vou deixar os links desse retrovisor e da manopla que eu comprei no AliExpress e do retrovisor que eu comprei no Mercado Livre. A loja é no Ceará. Muito legal mesmo. E vou deixar também o link da tampa do tanque, da marca Scud. Vem com chave reserva, né? Vem com duas chaves. A chave reserva, tá aqui a chave. Aí já deu outra cara a moto, né? A moto já tá mais bonitinha. Eu achei que ficou bem legal. Na realidade ela tinha, vocês viram lá aquele espelho retangular, ele é original dela. Mas não gostei muito. Não me agradou. Eu achei legal colocar um redondinho assim, que vai ser o mesmo espelho que eu vou colocar na CB400. Eu comprei dois pares. Bom, vamos lá. Deixa eu dar o feedback para vocês da CB400. O Renato, ele tá no processo de desmontagem do motor para verificar a corrente de comando.
Ele percebeu uma folga na corrente de comando, então ele está ajustando isso. Me pediu para comprar todos os retentores da moto, retentores do motor, eu vou ter que comprar. Ele vai verificar também os anéis dos pistões, para ver se está tudo bem. Se tiver que substituir os anéis, eu vou ter que comprar também, mas isso não é um problema. É tudo muito barato da moto. Claro que quando você faz o montante de tudo, não fica tão barato, porque é uma reforma, né? Aí já comprei os cabos, já comprei o guidão, cabo de embreagem, cabo da moto toda, né? Vou comprar o kit de carburação. Para ela, um kit novo de carburação. As ponteiras do escapamento e a curva do escapamento também. Porque não tá nem valendo a pena reformar. É melhor colocar nova. E é isso, galera. Eu vou mostrar para vocês em breve, tá? Eu tô completamente sem tempo para ir lá em Renato mostrar para vocês. Esse é o problema. Pela minha correria e as coisas que eu tô fazendo e deixando tudo pronto para minha filha chegar. E a partir do dia 29 a gente vai começar a rifa dessa CB400. E toda a grana vai ser pra gente comprar as motos da viagem minha e do André, Motoca 071, pra Patagônia. Então conto com a presença de vocês, conto com a participação de vocês, na realidade, lá no site chicosepulveda.com.br, e com o apoio de todos vocês. Eu vou reverter essa moto aí na compra de duas motos para nossa viagem, para nossa grande viagem, grande aventura lá para Patagônia, minha e do André, Motoca 071. Então beijo para todos vocês e até amanhã. Valeu, beijão.